Lá vou eu, hein?
conta de nós, Juiz de Paz. Toma conta de nós. Bom, eu acho que depois de tanto tocar, é hora de falar alguma coisa, é hora de já agradecer. E eu quero agradecer primeiramente essa banda maravilhosa que está aqui comigo. Né? Ali, os caras, Jonas e Pajé, também conhecido como William Alves. E aí, aqui nas teclas, fazendo essa cama maravilhosa, né, esse apoio luxuoso aqui, tá fácil tocar demais. Luadson, Constâncio. Ali, ó, o tempero da cozinha. Ali que tá a magia. Olha lá pra você ver como é que ela é bonita. Débora Costa, gente. Aqui, né, também ainda na cozinha, e não menos importante, né? O nosso garoto de ouro. Talentoso. Né, meu amigo, meu parceiro, meu brother, Estevan Barbosa. E aqui, né, o diretor, ele lembra todas as formas, às vezes nem eu lembro, ele lembra. Isso é que é segurança. Bruno de Oliveira, senhoras e senhores, no contrabaixo. E esse quem vos fala, Acauã Ranne, cria do Novo Glória, filho de Santo Antônio, neto de Dona Fininha. É nós. Vamos de groove?
Nossa, a turma é grande.